Lanmar é uma importadora de mármores e granitos, é uma loja muito especial que leva para dentro da sua casa tudo o que existe, olha, em requinte e sofisticação. O piso tem que ser o mais bonito, você tem que escolher com carinho, porque ele vai durar por muitos e muitos anos. Então pode vir para Lanmar, porque você vai encontrar coisas lindíssimas. Eles trabalham com exclusividade, com toda a linha aquarela, para você que está procurando um tom diferente, eles têm aqui, tá? É uma opção que te dá realmente uma margem muito grande de escolha. Trabalham também, gente, com os mármores originais, né? Os naturais, pedras lindíssimas que você encontra todas com muito bom gosto. E ainda com a linha antiga, que é bárbara. Isso aqui é uma coisa que encanta. Se você tá querendo um piso realmente lindo, pode procurar essa linha antiga, tá um arraso. Agora, não é só a loja, nem só o showroom na Alameda Gabriel Monteiro da Silva. Eles têm aqui no Brás o depósito, com estoque enorme, com pedras lindíssimas, onde você pode vir, escolher e levar. Tudo a pronta entrega, tá? O estoque é realmente grande. Ele tá fazendo loucura. Olha, presta atenção. É a grande chance pra você comprar mármore e granito com preço lá embaixo, com uma grande qualidade. Isso é porque eles importam, tá? Aqui tem muita variedade. Qualquer uma dessas pedras, ele vai vender no mesmo preço. Na medida de 40 por 20, com 1,2 de centímetro, aquamarina azul esverdeado, tem o bege savana, cristal, o madrepérola, a rosa domísia, tem no 40 por 40, o brece aurora, o 30 por 30, o botitino, o paradiso brown, o perlato brown e qualquer uma dessas pedras, R$ 47,50 o metro quadrado à vista ou em dois cheques para 10 e 20 dias, tá? Olha, de segunda a sexta-feira, das 9 da manhã às 6 da tarde, no sábado, das 9 às 6, domingo, aqui no Brás só, Gabriel Monteiro da Silva não abre domingo, até as 2 horas da tarde. Aqui no Brás, Rua Coimbra 558, telefone 608-5544 e Alameda Gabriel Monteiro da Silva 1943, telefone 3064-0760. Lanmar é 10, então arrasa a loja, nem pensei.